João, Chico? Chico, João. Tranquilo? Tranquilo. E aí, Igor? Beleza, cara? Chico, velho. Chico. João. Gleice. Beleza? Beleza, João? Tamo junto. Eu acho que um lugar melhor pra gente contar uma história, né? Como a gente diz assim, acho que é aqui. Eu ouvi uma vez que tinha uma moça que ela morava numa fazenda e ela sempre avistava ali umas imagens, uns vultos, e ela começou a ter um problema de saúde muito grande, sabe? E ela não sabia o que era aquilo ali, tanto as imagens quanto o que ela sentia, e ela decidiu fazer o quê? Procurar uma ajuda médica. E ela foi no médico, explicou para o médico a situação, que sempre quando ela via, ela sentia uma dor no peito, uma dor nas costas, e o médico resolveu fazer um check-up geral nela, para ver se era alguma coisa de saúde. Ele fez, passados os dias ela foi buscar o resultado, né? E ela se surpreendeu com o que o médico disse, que ela tinha uma saúde perfeita até, assim, além do normal, que ela não tinha nenhum problema de saúde, que ela tinha que procurar um psicólogo, um psiquiatra, para ver se aquilo ali, se aquela doença, se aquela patologia não era coisa da cabeça dela. E realmente ela procurou um psicólogo, procurou um psiquiatra e obteve as mesmas respostas, que nada. Ela tinha uma sanidade mental normal e era uma pessoa psicologicamente normal também. Só que aquilo continuava a infligir ela. Ela via na casa dela vultos, via imagens, e ela procurou saber o que tinha que poderia tá atrapalhando a vida dela daquele jeito. E ela descobriu que na família dela tinha um problema com um voodoo, e apresentaram para ela, disseram para que ela procurasse um padre ali da região que ele mexia com esse tipo de coisa. A pessoa disse para ela que era um exorcismo voodoo, e ela falou que já tinha procurado todos os meios. Para ela, ela resolveu procurar esse padre. Ela foi, procurou o padre analisou a vida dela, analisou os fatos que ela contava, e realmente ele obteve a resposta de que aquilo ali poderia ser um trabalho voodoo. Então ele disse para ela que ela procurasse na casa dele, que ele ia fazer para ela um exorcismo voodoo, que aquilo ali ia resolver a vida dela. Realmente ela foi. Aí ela chegou aonde o padre fazia aqueles exorcismos, tinha um altar repleto de coisas que era feito por ele, o trabalho que era realizado por ele. Então ele colocou ela ereto, fez as orações que ele teria que fazer, pegou um pombo, deu um pombo para que ela segurasse, e disse a ela que ele ia dar nela um banho de ervas. E ele fez aquele banho, banhou ela com as ervas, e pediu para que ela abraçasse aquele pombo juntamente ao peito, e levantasse o pombo até que a boca dela se aproximasse do ouvido do pombo, e ali naquele momento ela pudesse dizer tudo aquilo que ela sentia, tudo aquilo que ela estava passando, tudo aquilo que ela visse, que o pombo seria o receptáculo dos problemas dela. E ela fez isso realmente, e ao terminar ele disse que a hora que ela soltasse o pombo voaria para longe, e junto com ele, ele levaria os problemas dela. O mais interessante foi isso: quando ela soltou o pombo caiu e ficou andando ao redor dela. O padre ficou olhando, assustando para ela, falou assim, mas isso nunca tinha acontecido. Ele pediu para que ela pegasse o pombo e realmente falasse para ele tudo aquilo que afligia ela. E ela novamente pegou o pombo, falou novamente os problemas, e o pombo realmente caiu no chão e não se levantou mais. Caiu e ali ficou. Na primeira instância ele caiu, levantou, caminhou, e na segunda ele caiu e ficou ali. Ele achou estranho, continuou fazendo todo o ritual, todo o trabalho, e disse para ela que alguém ali na casa tinha feito um trabalho muito grande, não só em cima dela, mas em todas as filhas mulheres daquela família, que ela não era única. E ele perguntou para ela se ela tinha irmã, ela disse que não, ela disse que era filha única. Então ele resolveu perguntar para ela se todas as outras mulheres da família eram era filha única. E ela disse que sim, ela respondeu que sim, que todas as outras antes delas eram filha única. E ela ele perguntou para ela se ela tinha contato com elas. Ele disse que não. Ela disse que não, que todas elas sumiram e tiveram assim um desaparecimento assim que ninguém teve explicação, e que ela era a única. Daí naquele momento, o mesmo pombo que ali tinha ficado se mexeu e voou. Daí ela olhou assustada para ele, e ele disse que a partir daquele momento ela teria uma vida tranquila e que nada mais daquilo que ela via ou sentia iria sentir. Ela voltou para casa. Aí quando ela chegou na casa dela, ela abriu a porta do quarto que ela estava acostumada, e de repente ela ouviu um barulho muito grande lá fora, e ela correu até lá. E lá ela achou uma caixa que ela nunca tinha visto lá. E ela abriu a caixa, e na caixa tinha apenas uma carta dentro daquela caixa. E ela leu a carta, e na carta estava escrito assim, que desde aquele dia em que aquela pessoa estava escrevendo a carta, nenhuma mulher que nascesse naquela família e que fosse filha única, que fosse primogênita daquela família, teria paz. E que o fim daquela pessoa seria trágico. E só chegaria ao final quando tivesse à luz um garoto. E esse garoto se chamava Divaldo. Ela não sabia basicamente do que era aquilo. A partir daquele momento ela colocou a carta lá, fechou a carta, e nunca mais se ouviu falar daquela garota. Nunca, nunca mais. E a partir daquele momento, o padre que tinha feito o exorcismo contou essa história de gerações em gerações em gerações. E naquele momento, nada mais aconteceu ali. Nasceu um filho primogênito, homem, e acabou o trabalho, acabou os lutos, acabou as doenças, acabou tudo. E até hoje se pergunta para onde foi aquela mulher. E ninguém mais sabe para onde ela foi. We are.